Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, Rogai por nós que morremos a vós. meu Jesus, Perdoai e livrai do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, os seus bens e mais necessários da nossa misericórdia. no terceiro mistério contemplamos a vida do Divino Espírito Santo sobre os apóstolos. Pai nosso que estás no céu, Santificado seja o vosso nome. Venha o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, na terra como no céu. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Posso cantar? Já foi Pode ir aí, quando vai? Não? Não, posso ficar minha mãe. E eu peguei e resolvi ter skate hoje. Eu não vou tacar para dentro da até que não porra linha daquele em cima, não vai Laura, 10 meninas. Então, entrou. Entrou? Não tá certo essa não. Ano passado nós saímos 4 horas. Vai. Mandamos certo, nem igual o Viola. Vamos passar por aqui, você vai ver daqui. Vamos passar por aqui. Já tô dizendo, tava porque. Tá bom, esse tempo até mais, hein? Serve nada. Não, brinca que eu tirei o lugar. É pior, né? Brinca que eu tirei o aqui. Não pega. O que é esse? Ah, vai bonitinha também. Bebe, Calcinha. Esse também tá bom. Não, aí nós traz mais. Não, conta pra ele. Tá aqui, ó. Tá tomando aqui, ó. Obrigado. Vai mais? Que dor no pé, que dor no pé. Que calma. Toma pra você. Olha o pãozinho daqui. Pega aí. Tá seco. Deixa eu ver pra trás aqui. Você vai ter acho, né? Não, pode ser. Aqui, ó.
Não. Vai o pau, vai o pau. Não. Pegar sem vergonha mesmo? Não. Pegar. Estão vindo lá de lá, assim. Vocês vão de 2 andares. É aquela da dele, né? Não gosta de negócio livre? Esse aqui passar ali, pô. Isso é esquemar? Sem come não, velho? Isso é esquemar? Ó, amiga, este ano você passa. Bebeu um ano, eu bebi um punhado de água. É. Ah, chorou. Oi? Tá, vamos lá. Tá doido? É, eu vou lá. Tá o menino. Tá firmando a cama. Você vai passar, não? Passa, senhora. Café bom 300, você tá pagando? Vai lá, viu? Aí o pai trouxe, amor. Só que não deu pra eu tava afim e eu vi assim, Você chega lá e beber. é na madeira, na madeira é melhor. Tá vendo? Mas aí segunda eu vou pra lá. Ó, filma o João aqui, ó. Olha lá, João. Olha aí, ó. E aí, né, João? Tá trampado, você quer comer. É um copo? Não dá entrada, Primeiro andar pra lá, só sei.
Pode olhar. Nada, tem não. Passa a mão nele, não tá muito sujo não, pode passar a mão. Tem, queimou não. Ah, que dor. Queimou? Bora, vamos lá passar, né? Dois. Vai lá, João, vai. Evandro, agora é a sua vez. Você é uma vez. Ele bebeu faz 2 meses. Vamos passar a brasa prega no pé. Aí, vamos passar aqui sem pé, a brasa prega no pé. Passa lá. Vai tirar o quilômetro, não vai passar não? Patrícia falou a verdade, eu fui lá no pé do homem, só tá carvão no pé dele. João? Tem nele e eu não tem. Você vai estar te chamando, fogão, meu. Tá doido. Legal, vou descer.